Mendonça, equipe Black Lotus. Leandro Tadeu, equipe Peposo Team. Léo Boica, equipe Cícero Costa. Wellington Mendes, equipe Magrelo Fight. Johnny dos Santos. Pessoal, essa área aqui é somente para competidores e os professores que estão acompanhando as lutas casadas. Roberta Cauane da Silva Brito. Roberta Cauane da Silva Brito, Black Lotus. Vinícius. Vinícius. Renato Heinstein, da Elite MMA. Pablo Picasso. Voronei Josué, da Gracie Barra. Jonathan Bispo. Alzira Souza, equipe Andrade Team. Alzira Souza, equipe Andrade Team. Roberta Dias, equipe Andrade Team. Thank you.
Atenção, atleta Roque Bravo. Comparecer à área de checagem. Wellington Mendes, equipe Magrelo Fight. Johnny dos Santos. Milton César, equipe Monstro Team. Alan Jonathan, equipe PH Rhinos. Alicia Araújo, Danúbia Estela, Alexandre. Roque Bravo, Johnny dos Santos, Wellington Mendes, equipe Magrelo Fight. Atenção, categoria faixa roxa de lutas casadas. Milton César, equipe Monstro Team.